Galera, neste vídeo você vai estar conferindo comigo mais novidade aí sobre a colaboração com o Gintama no Coffee All Star. É isso mesmo, galera. Vem conferir! E aí galera, meu nome é Cassiano, trazendo para vocês mais novidades aqui do Coffee All Star e da colaboração com o Gintama, família. É isso mesmo, como vocês estão vendo aí na tela, a atualização será aí no dia 23 de julho, é isso mesmo. E você vai estar conferindo comigo mais novidades neste vídeo. Mas antes de tudo, se você não quiser mais perder mais nenhum conteúdo de Coffee All Star, está sempre bem informado sobre o game, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho, ativa as notificações e deixa o like, mano, estoura o like nesse vídeo, tamo junto. Olha só, família, aqui tá o banner da colaboração, onde vai ter quatro novos personagens, são quatro novos personagens, beleza? Vamos descendo aqui. Aqui, galera, é o novo trailer, família, olha só, o trailer aqui da colaboração e você vai estar conferindo comigo neste vídeo. Vejam só como ficou top. O Kamui Katsura Elizabeth, mano. Caraca, mano. Elizabeth tá muito top. Eles dançando. Essa dança é épica, mano. Pronto, galera. Viram aí o trailer novo da colaboração. Show de bola, né, família? Vamos descendo aqui conferindo mais novidades. Olha só, galera, no total são 10 novos personagens do Gintama que estará sendo adicionado no servidor global. 5 que já existiam, certo? E agora, não, 6 que já existiam, né? E 4 novos personagens que estará chegando juntamente nessa colaboração, certo? Os 4 novos são esse. O Jintoki, né, mano? Ele vai vir PES, vai vir Boss. Certo? Que o anterior, ele era de imagem de ouro. A Elizabeth, que é Fast também, vai vir Boss. É isso mesmo, vou estar mostrando para vocês. E também, o Katsura aqui não foi nada revelado sobre ele ainda, mas provavelmente pode ser que surpreenda nós, né? O Kamui, que é Fast também, ele é Boss. Show de bola. E aqui os outros personagens. Jintoki, que já tinha. A Kagura, né? O Kondo. E o Toshiro. O Sogo e os outros, mano, que já existiam, beleza? E aqui, pessoal, olha só, como muita gente até duvidou de mim, ah, Cassiano, não vai vir personagem Elizabeth não e tal. Não, galera, vem personagem Elizabeth totalmente gratuito e ela é boss, beleza? Ó, basta fazer o login durante o período da colaboração para obter Elizabeth. Certo, olha, minha escolha, pode escolher que ela é top. E ó, você tá vendo aqui que a Elizabeth, ela tá aqui com o traje do Telly. Eu vou estar mostrando para vocês o quanto ela é incrível, mano. Fiquei apaixonado por ela. Olha só, galera. A Kagura aqui que você vai poder estar adquirindo no evento da Super Missão, certo? Então, você completando a Super Missão, você vai estar adquirindo tanto ela quanto o seu especial. O Kondo que você vai poder estar adquirindo ele no evento da Dungeon, certo? Ranch Dungeon. Onde você vai fazer pontuação, né, mano? Obter medalhas, moedas lá e trocar na loja e tudo mais. E o evento da roleta com a Elizabeth, onde você vai poder estar adquirindo memórias e o especial da Elizabeth, certo? Bom demais, família, bom demais. O evento promete, essa colaboração promete. Ela está sendo até melhor do que a que foi no servidor japonês e no coreano, certo? Chegou com tudo no servidor global. E olha só, família, deixa eu explicar para vocês agora aqui o que que eu tava falando. Olha, galera, aqui é a live oficial, para quem não assistiu, certo? Tô aqui no canal oficial do Coffee All Star. Não é nenhum canal fake, como tem muitos aí que se acha o canal, né, mano? Não tem nada aqui. E não tem nada de oficial. Então, galera, aqui, ó. Esse daqui é o canal oficial do Coffee All Star. Não se engane aí com os outros fakers. E aqui, família, eu vou estar mostrando para vocês como é que tá funcionando os personagens, certo? E você vai conhecer também as habilidades aqui. Olha só, aqui é a Elizabeth, certo, família? Ela é um personagem boss, um personagem fast,
entendeu? E ela é de equilíbrio. E se não me engano, ela é roxo, de atributo de elemento roxo. Já a gente vai estar conferindo aqui, certo? Galera, o mais incrível dela é as suas habilidades, mano. O mais incrível dela é as suas habilidades. Você vai ver, deixa eles voltarem aí. Pronto, já tá iniciando aqui. E, mano, ela se transforma em 5 tipos de personagens. Vocês acreditam? Vê só, na sua primeira habilidade, olha só que ela vai vestir o traje do Terry. E a habilidade do Terry, viram? Ela tem a habilidade de 5 personagens, ó. Habilidade do Terry. Vocês viram ali que ela teve até super armadura na habilidade? Bom, mano. Então você já... Olha aí. Ó, a habilidade de quem? Do Big, mano. É isso mesmo, do Mr. Big. Olha que incrível, galera. Vocês viram ali que ela atordoou ao usar a habilidade? Olha a habilidade da Mai. E ela causa dano de queimadura. Meu Deus, eu tô ansioso pra essa Elizabeth, mano. Viu ali? Ela vestiu, se vestiu de Mai. Soltou a habilidade da Mai e deu super... Olha o especial dela. É do Rugal, mano. Não. Mito. Mito Elizabeth. Na moral. O que vocês acharam, mano? Deixa o comentário aí, beleza? E o último especial, mano, que é o especial da carta. Galera, Orochi, mano. Olha isso, velho. Mano, esse é, pra mim, esse personagem aqui vai ser um dos mais top dessa colaboração. Não existe, cara. Meu Deus, mano, que top essa Elizabeth. Top demais, família, na boa. Vamos conferir agora o outro personagem. Agora, galera, aqui o Jin Tok. É isso mesmo. Então, família, ele também é de atributo... O atributo dele é equilíbrio, certo? Ele é de tipo equilíbrio. E ele também é um personagem boss e fast. Certo? E incrível também. Vamos estar conferindo as habilidades dele agora aqui. Vou abrir aqui. Deixa eu ver até onde eles abriram para o vídeo não ficar tão longo. Que eles estão falando sobre as habilidades aqui. Certo. Aqui já está no ponto. Olha aí. Olha o novo traje dele, mano. Vê o top. Traje de guerra, né, mano? Vamos ver a primeira habilidade dele. Galera, essa live foi uma resenha. Ó, essa é a primeira habilidade dele, certo? Vocês viram ali? Essa é a primeira habilidade dele. Caraca, mano, que top. Vamos ver a segunda habilidade, né? Vamos ver a segunda. Mano, essa habilidade eu gostei, cara. A segunda habilidade dele eu gostei. Gostei. Ele vai ser roubado. Galera, ele tem dano de sangramento, família. Olha isso, velho. Ele tem dano de sangramento, mano. Ixi, cara, vai ser roubado também, viu? No especial também tem dano de sangramento. Então, provavelmente, ele pode causar dano de sangramento pelo seu núcleo. Olha só, ó. Ele tem algum núcleo que causa dano de sangramento a dar crítico. Ou algo assim. Quando ele chegar no servidor global, a gente vai saber mais detalhes. Bom demais, cara. Na boa. Ou pode ser que no especial, no próprio especial dele, ele cause sangramento, né, mano? Pode ser que no próprio especial ele cause sangramento. Mano, roubado, velho. Roubado. Na boa. Muito top. Agora vamos conferir o próximo personagem, né, mano? Ó, ele vai mostrar aqui, né, os núcleos. Mas como tá em japonês aí... Eu tenho que fazer uma tradução aqui, porque eu não sei falar japonês. Eu tenho que fazer a tradução para poder mostrar para vocês, como eu já fiz em vários outros vídeos. Olha o núcleo aqui, ó. Ele vai ser roubado, com certeza. Vamos agora conferir agora o Kamui. Olha aí, pessoal. Ele também é um personagem fast, certo? Também é um personagem fast. Boss também. Isso não me... Ele também é de equilíbrio. Então, todos os três personagens boss é de tipo equilíbrio. E esse daqui é de elemento amarelo. E o Jin Tok, se eu não me engano, é de elemento verde. Mas a gente vai estar conferindo já já, que eles vão mostrar aqui. Certo? Ele também vai ser muito roubado, família. Vamos conferir as habilidades dele aqui. Olha aí.
Gostei do traje dele, mano. Gostei. Ficou top. Ele tá até mais alto ali do que o... Né, mano? O saco de pancada ali. Pronto, a habilidade dele é essa primeira aí. A segunda habilidade dele, ele causa dano de queimadura, como vocês viram ali, ó. Bom, ótimo, gostei. Essa é a terceira habilidade dele, né? É, eu não sei se o Kamui ele vai ser tão forte, né, mano? Mas a gente pode se surpreender. Muito bom. As habilidades dele eu achei bonita. Vamos ver o especial. Caraca, mano. Ele deu um peteleco no cara, foi? Menino, que peteleco, velho. Que top, mano. Toma. Vai pra lá, mosquito. Cara, ele vai ser, também vai ser muito bom. É, mano, os três personagens mais roubados aí, juntando com o Kondo também, vai se tornar quatro, né, mano? Quatro personagens mais roubados. São esses, galera. E o Kondo é gratuito, Elizabeth, é gratuito. Esse daqui a gente vai ter que tentar adquirir ele nas invocações. Tanto o Jintok quanto o Kamui. Bom demais, cara. Gostei das habilidades do Kamui também. Olha o especial do Kamui de carta, mano. Mano, top demais, né, família? Eu gostei, família. E vocês, gostaram, galera? Agora vamos conferir eles no PVP, família. É, mano, aqui a gente vai mostrar tudo pra vocês. Tudo da live, né, mano? Resumido. Olha aí. Aqui é um PVP, como vocês estão vendo ali, o Kamui, o Jintok e a Elizabeth. Esses personagens, família, são os personagens boss da colaboração. Como eu falei pra vocês. E olha lá, ó. A Elizabeth é de equilíbrio de elemento vermelho. Ah, mano. E o Jintok é de equilíbrio de elemento azul. E o Kamui é de equilíbrio de elemento amarelo. São todos de equilíbrio, só muda os elementos. Certo? Vamos ver. Olha aí, ó. A Elizabeth... Não, mano. Sinceramente, a Elizabeth vai ser muito roubada. Estamos de queimadura, ó. Viram ali? O Fênix, cara, faminto, velho, pra matar a Elizabeth. Amo esse personagem do Tekken, mano. Pra mim é um dos melhores. Vamos ver, né, velho. Pelo que eu tô vendo, ela é bem lenta. É bem lenta, a Elizabeth. Vamos ver como é que ela se comporta na a gente jogando com ela, né. Esse cara aí só levou uma surra. Nem conseguiu mostrar as habilidades direito. Vamos ver agora o Jintok. Eu acho que os desenvolvedores nem jogam o game, né, mano? Pelo que eu tô vendo aí, eles nem jogam o game direito, né? Ó. Olha o dano de sangramento. Ixi, mano, vai ser roubado, velho. Olha isso, mano. Olha o dano cabuloso do Jintok. Meu Deus, cara. Roubadaço, família. Olha, super armadura, viu ali? Eita, super armadura demorada da poxa, mano. Ó. Eles botaram três personagens aí, né, mano? Do Tekken contra do Jintama. Olha aí, ó. O sangramento. Vai ser bom, mano, os personagens. Agora vamos ver o Kamui, como é que ele se sai. Esse PVP. Olha, eita! Nossa, mano, perfect. Caraca, vocês viram o dano cabuloso que ele causou no Jinkazama? Caraca, mano. Top, família. Vocês viram isso? Como peteleco?
Eu gostei desse especial, mano, do Peteleco. Gostei, cara. Isso aí é pra tirar uma onda da poxa. Vai pra lá, mosquito. Olha aí, ó. Dano de queimadura dele. Agora, Kamui, reage. Ah, Kamui. Mano, deu pra gente ter uma ideia aqui, né, galera? Deu pra gente ter uma ideia aqui que os personagens vai ser muito roubado, mano. Vai ser roubadaço, né? Viram aí, né? Kamui, Elizabeth, Jin Tok. Todos de... são boss, todos são fast, né? E de tipo equilíbrio, o elemento do Kamui amarelo, da Elizabeth vermelho e do Jin Tok azul. Certo, família? Então são essas novidades aí da nova colaboração do KOF All Star com o Gintama, que promete muito. Eu não esperava tanto da colaboração, mas com essas mudanças, com esses novos personagens que eles adicionaram, eles valorizaram mais a colaboração do Gintama, mano, porque eles não tinham valorizado essa colaboração quando chegou no servidor japonês, no servidor coreano, né? Foi uma colaboração bem flopada, mas agora, chegando essa colaboração no global, do jeito que ela tá vindo, ela promete muito, e agora eu tô muito ansioso por essa colaboração. Principalmente para me pegar a minha Elizabeth gratuita, né, família? Essa daqui promete muito, viu? É, galera, é isso aí, família. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, você não esquece de estar se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho, ativando as notificações e deixando o teu likezão aí no vídeo, que teu like é importante, me ajuda bastante. E tamo junto, família. É nóis, valeu, até o próximo vídeo e fui!